Bom dia. Micro-ondas aqui, gente. Vamos ver aqui, ó. Modelo 6446 10876, né? Fischer. Esse micro-ondas bonitão aqui, ó. Olha como é bonito. Achei legal esse painel aqui. Não tinha visto ainda micro-ondas assim. Novinho, ó. O que acontece? Esse micro-ondas é da mãe do conhecido ali. Ele disse que o micro-ondas ia funcionar, fazia aquele barulho típico de quando o magnetron tá em curto, sabe? Nem ia fazer vídeo, daí eu decidi, vou fazer um videozinho aqui. Aí eu já abri ele, né? Vocês estão vendo aí? Bem interessante os encaixes, tem uma plaquinha aqui, ó, que é de filtro, né? Tem muito em TV isso daí, filtro de linha, as bobinas, tá? Então esse barulho se caracteriza por curto aqui, ó, né? Não testei ainda. E aqui, verificando aqui, ó, tirei o capacitor, testei o diodo, tá bom. E eu achei esse fusível de alta. Esse aqui é 0.8 amperes, 5.000 volts, né? Ele vai aqui dentro. Quando ele queima, é porque esse daqui tá com problema, porque às vezes acusa aquele problema da fuga daqui para carcaça, mas às vezes não acusa e ele tá ruim, daí ele queima esse fusível, tá? Vou fazer o teste aqui ainda de fuga aqui. Provavelmente esse aqui tá ruim. Então esse fusível tá queimado. Esse capacitor, eu vou testar aqui, deixa eu só tirar a ponta aqui, que eu ia fazer aquele testezinho do magnetron lá. Deixa eu só arrumar tudo aqui, só um minuto. Lembrando que eu tô filmando sozinho aqui, tá? Por isso que não fica aquela belezura. Quando tem alguém para filmar é bom. Aqui, ó. Vou encostar as pontas de prova aqui, né? Ó o teste lá, ó. Zerou. Normal, né? Vou colocar aqui. Deixa eu colocar isso aqui que eu tenho ponta agulha. Deixa eu ver se dá lá. Dá. Certo. Deixa eu só pegar aqui. Segurar para não tombar. Ó, eu coloquei um lá. Dá para ver bem, né? Que tá pegando só num pino ali o vermelho, né? Vou colocar o outro aqui, ó. Colocou, ó. Lá e aqui. E daí aparece no teste lá, ó. Soltei. Coloquei. Tá? O teste tá me mostrando o curto, né? Ó, zerado. Então, esse capacitor tá em curto. Não sei como que não queimou o fusível ali. Ele tá em curto. Além de curto, ele tem fuga para massa aqui, ó. Tá? Aqui para massa ele tem fuga também, dá 50 mega. Então ele tá com fuga e em curto, e esse componente está aberto também, o diodo. Agora eu vou fazer o testezinho aqui do magnetron, tá? Eu vou posicionar o multímetro aqui e já volto. Já, gente, posicionei o multímetro em 200 mega. Coloquei uma ponta aqui e uma ponta eu vou colocar aqui. E vou mostrar para você. Pera aí, que eu coloquei aqui. Não deu nada. Nada, tá? Então, inicialmente não pegamos problema aqui. Inicialmente, o único problema que a gente tem foi o capacitor em curto, tá? O capacitor entrou em curto e aquele fusível. Então eu vou ter que conseguir esses dois aqui. Vou pedir para ele comprar e vou colocar, tá? O rapazinho aqui de casa aqui. Então eu tô arrumando para a mãe dele. Não vou cobrar nada. E é um capacitor. E agora eu vou fazer o teste do transformador. Eu não ia fazer, mas eu vou fazer, porque eu tenho aquele vídeo, o primeiro vídeo do meu canal lá,
que eu mostro, né? Então não vou botar muito detalhe aqui. Quem tiver curiosidade, vai lá no vídeo, tá? Maicon JZ, teste transformador de micro-ondas. Tá lá há 1 ano já. Vou tirar aqui e já volto. Fala, gente, voltei. Agora eu vou botar o multímetro aqui e vou fazer o teste. Eu vou botar no meu, esse que eu tô usando aqui agora no momento é 200 e 600 alternado, não tem escala menor, certo? E eu vou plugar aqui ali já vem. Olha, eu não tinha dado pausa, desculpa. Eu vou aqui, ó, coloquei aqui, ó. Então esse lado aqui, ó, tá indo pro transformador, o outro lado também, que são esses plugs aqui. Aqui é um plug grosso, aqui é um plug grosso que eu não vou usar, eu tô usando os finos. Quando eu girar aqui, se você colocar no teu multímetro, você sabe, né? Ele dá uma tensão, eu vou induzir lá. Aqui eu coloquei uma ponta nessa saída, que vem por fusível aqui no caso, que é os 3 volts, né? O outro lado eu coloquei num dos lados do magnetron. Aí depois eu só troco essa ponta para cá. Então lá tem que induzir uma tensão conforme eu girar aqui. Tensão alternada, vai induzir, vai aparecer lá. Se aparecer lá, tá bom o transformador. Já mostrei no outro vídeo, tá? Aqui eu não vou mostrar muito detalhadamente. Tá, eu vou dar um pause que eu vou trocar, porque essa escala aqui, ó, 200 volts é muito alta, eu não consigo pegar, a tensão ali vai ser baixa. Eu vou mudar o multímetro e já volto, tá? Ó, gente, esse vai ficar aqui. E agora eu coloquei esse aqui. Por quê? Escala de tensão alternada. Aquele meu é de 600 e 200. Esse aqui, ó, eu tenho 60 e tenho 6 alternado, tá? Então, ó, eu vou deixar em 6 volts alternado. As pontas tá do mesmo jeito, aqui no 3 volts. E uma na saída do... vai aqui no magnetron. Uma. Essa aqui eu sempre deixo aqui. Pode ser a preta, tanto faz, é alternada. Depois daqui eu mudo pra cá e vou girar o motorzinho, certo? E ao eu girar o motor lá, tá dando... não girei, ó, tá dando 50 milivolts. Não é nada isso ali, ó. Nem girei aqui ainda, não é nada. Vou girar, ele vai ter que aparecer 1, 2, 3, 5 volts conforme eu giro aqui. Tá, deixa eu ver se eu pego tudo aqui. Pra ver se eu consigo girar, só um pouquinho. Olha lá, olhando para o multímetro. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Viu? Eu vou pedir pra minha mãe vir filmar aqui pra mim poder girar melhor, tá? Aqui. Pronto, voltamos. A mãe vai fazer a filmagem pra mim. Olha lá, ó, dá pra ver bem o teste, dá pra ver bem o que eu tô fazendo aqui. Eu vou segurar e vou girar. Olha lá o multímetro lá, ó. 2 volts, ó, vou girar de novo. 2, tá vendo? Vou girar de novo. 2, 2.8. Esse é o teste. Minha mãezinha veio segurar aqui para mim poder girar. Então, como esse aqui a escala é menor, eu consegui ver lá, eu não estava conseguindo ver, que a escala eu ia ter que girar muito forte. Você viu que eu dei 2.8, né? Eu girei aqui, a tensão aqui é alternada. Ele induziu, por isso que apareceu lá, tá? Então, ok, tá bom, teste sem perigo, 100%. Tá? Posso mudar aqui também, ó. Mas geralmente quando tá com defeito não aparece, tá? Ele não aparece quando tá com defeito. E é isso aí, o vídeo era isso daí. Eu vou ver se eu faço uma mudancinha aqui, já volto já. Pronto, tirei daqui a ponta preta e botei do outro lado. Porque minha mãe já foi pra lá, agora não sei se eu vou conseguir segurar e girar ao mesmo tempo, porque ele é pesado, né? Deixa eu olhar no multímetro. Olha lá, 1.8, 1.4, olha lá, 1.5, é o mesmo teste de antes. Agora não ficou muito bom porque ela já foi pra lá, eu não vou chamar. Então, gente, ó, aqui inicialmente aqui não acusou curto. Então agora eu compro essas duas peças, coloco ali e ligo ele, que ele tava fazendo aquele dum. Geralmente queimou fusível aqui, mas aqui não queimou.
tá? Não sei se porque tem esse filtro de linha, que daí a bobina tá antes, né? Causa aquela reatância, não sei. Mas inicialmente era só esse aqui, em curto, como você viu. E esse aqui. Trocando, a gente faz o teste. Se eu lembrar de filmar, eu faço a filmagem. E tá aqui o teste, né? Quem quiser ver aquele meu vídeo lá. Esse aqui eu só vou colocar conserto de micro-ondas. Não vou... Outra ponta lá não sai agora. Por causa do presídio. Saiu. Pronto, aqui ó. Pra você entender o que tem aqui. Deixa eu desfazer esse nó aqui que eu fiz aquela hora. Fiozinho, tem duas saídas, os dois azul. Plug grosso, plug fino. Aqui mesma coisa, ó. Vem ali, ó, um plug fino, pequeno, e o continuação aqui um plug grosso, tá? Eu giro aqui, ele dá uma tensão alternada, que se você botar direto ele gira bem devagarinho. Então se você girar aqui e botar o multímetro aqui na escala de tensão alternada, você pega a medida, né, de 200 e poucos volts quando tu gira. Então eu engatei ali, fiz o teste aqui, ok. E o defeito é só isso daqui no momento, tá? Então quem quiser saber mais sobre isso daqui, pesquisa lá, Maicon JZ teste de transformador de micro-ondas. Com isso aqui, ó, se tu não tem um multímetro com a escala alta, eu testo o diodo de alta tensão também. Não vou mostrar aqui agora, mas você testa, tá? Perfeitamente. Eu tenho um vídeo também sobre isso aí, é só procurar, tá? Por enquanto era isso, obrigado.